Um aliado foi eliminado. De volta à mesa de projetos. Sua torre foi destruída. Ordem, entropia, o ciclo sem fim. Maravilhosas.
neutralizado. Double kill, inimigo. Aliado foi eliminado. Aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Neutralizado. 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 Uma lembrancinha de tal. Eu sinto tanta falta de ti. Muito interessante. São fascinantes. Não consigo sair daqui. Seu inibidor ressurgirá em breve.